Peraí, Vê. Vamos parar e pensar um pouco. O que tá te incomodando? Não tô gostando disso. Pode ligar pra Song de novo? Parar não é uma boa ideia. Se acharem a gente, vamos virar dogão sintético. Pois é. Mas a Song pode guiar a gente pra fora dessa armadilha. Dá um toque nela. Beleza, vou tentar de novo. Alô, Songbird? Porra, tô preocupado, guria. Song, na escuta? Não respondeu, né? Ah, vai ter que se contentar comigo. Muito bom te ver, Johnny. Não se empolga não, hein, trouxa? Vai que você precisa de mim. E aí? Falou com ela? Nada. Não respondeu. Porra. O que que aconteceu lá com a Song? É difícil dizer. Aconteceu tudo tão rápido. Só sei de uma coisa. Ela estava aterrorizada. Não sei, foi como se todos os medos dela viessem à tona de uma vez. Não tem descrição melhor. Não sei se entendi. Nem eu entendi. A Somi tem passado por uns episódios ultimamente. Apagões temporários. Mas eu sei que ela vai pro mesmo lugar que marcou com a gente. A gente vai pra lá, como ela falou. É mesmo? Tá bom. A guria vai ter uma puta ressaca. Isso se ela acordar, né? E por que você acha isso? Porque eu já passei pelo que ela passou. Parecia que eu tava debaixo d'água, afundando. Tentei chegar na superfície, mas esse barulho sufocante me puxou de volta. Depois, quando ela perdeu o controle desse quimera, a água parecia ter virado um piche fervendo. Pelo menos acabou. Já passou. É, pra mim, né? E pra ela. Parando pra pensar, deve ter sido uma sobrecarga. Vi uns trilhos passando por isso. O bagulho é tenso aí. E aí? Podemos seguir adiante? Estamos indo pra sudoeste agora. Parece até que estamos dando a volta. Uhum. A Song falou de um prédio abandonado pra gente se esconder. Sem sinal de calor. Então, deve ser seguro. Espero que tenha razão, Song. Me dá uma ajudinha. Claro. Ai. Pesado! Uma bifurcação. É, a gente não esperava essa. Pra onde agora? Bora por aqui. Parece. Tá um calor dos infernos. Aqui, podia fechar isso, hein? Procura uma válvula. Prontinho. Parece ser uma sala de controle. Mas que inferno! Estamos indo pra sudoeste agora. Parece até que estamos dando a volta. Uhum. A Song falou de um prédio abandonado pra gente se esconder. Sem sinal de calor. Então, deve ser seguro. Espero que tenha razão, Song. Me dá uma ajudinha. Claro. Ai. Pesado!
Uma bifurcação. É, a gente não esperava essa. Pra onde? Bora por aqui. Parece. Tá um calor dos infernos aqui. Podia fechar isso. Procura uma... Prontinho. Parece ser uma sala de controle. Mas que inferno! Estamos indo para sudoeste agora. Parece até que estamos dando a volta. Uhum. A Sung falou de um prédio abandonado pra gente se esconder. Sem sinal. Me dá uma ajudinha. Claro. Ai. Que saco! Uma bifurcação. É, a gente não esperava essa. Bora por aqui. Parece. Tá um calor dos infernos aqui. Podia fechar isso, hein? Prontinho. Parece ser uma sala de controle. Rua Elizabeth Cress. Bad Mat Bronca. Era como a gente chamava ela. Foi reeleita 9 vezes, dá pra acreditar? Ela deve ter soldado a bunda na cadeira. Engraçado, por enquanto... Oh! Agora não! Vê, você vai... tá... Peraí, rapidinho. Vai passar. Viu? Já tô melhor. Qual é o problema? Você tá bem? Não é nada. Relaxa. Vê, por favor. Eu sinto o cheiro de papo furado de longe. Eu tô com um biochip experimental da Arasaka na minha cabeça. E ele tá me matando. A Songbird diz que pode ter uma solução. Peraí. Você tá falando do Riley, dele, né? Dele mesmo. A tecnologia secreta que roubaram da Arasaka. No mesmo dia que o Saburo perdeu a batalha contra a mortalidade. A mosca. Ah, então é assim que ela fala com você. Agora eu vejo que seu acordo com ela faz muito mais sentido. Agradeço a sinceridade. É um por todos e todos por um. Se quisermos sobreviver.
Tá esperando mais encrenca? É só o que eu espero hoje. É melhor se preparar para qualquer imprevisto. Ok, chegamos. 8º andar. Ótimo lugar para uma emboscada. Espero que ninguém pense nisso. É esse o lugar? Eu te protejo. No 3. 1, 2. Não tem porra nenhuma. Cadê você, Song? Acho que chegamos aqui primeiro. É o que parece. Vamos sentar e esperar. Mas seria bem melhor não ficar no escuro. Energia seria muito útil. Assim daria pra gente ligar o rádio. Ué, tá sentindo falta daquele terrorismo do Jornal da Noite? Precisamos saber o que tá acontecendo. Eu vou me trocar. Assim eu tô só o pó da gaita. Trocar? Pra esses panos velho? Essa roupa esfarrapada não vai aparecer em todas as TVs e terminais da cidade. Diferente do meu traje presidencial. Dá uma olhada por aí. Eu já me junto a você. Olha só isso, Vê. Tentativa de arte pós-moderna. Tá mais pra um gerador caseiro. E se a gente tentar fazer ele pegar no tranco? Aham. Motor antigo de Thornton, bem detonado. Tem um pouco de metanol também. Se o combustível não estragou, deve funcionar. Mas não vai ligar sem uma fonte de energia. Pode ser. Ah, mas já aproveitando, eu quero te dizer que eu tô com um mau pressentimento disso aqui. É, somos dois. Esse trampo teve reviravolta demais pro meu gosto. Songbird, uma trilha-rede de prima que oferece uma cura milagrosa e do nada some do mapa. Myers, política esquisita que levou uma punhalada que veio do nada lá de Washington. Quem foi e por quê? Porra, vai saber, né? Ainda tem o titio Kurt Hansen com aquele arsenal do caralho. Massa, hein? Mas tô com aquela pulga gigante atrás da orelha. Tá faltando coisa nessa história. Uma coisa é certa. O buraco é bem mais embaixo. A gente vai resolver cada mistério, um por um, se for o caso. Tô sentindo muita firmeza não, hein? Enfim, bora resolver o lance da energia. Pelo que eu tô vendo, deve resolver. Entra aí. Liga a criança. Agora é torcer. Lá vai. É isso, porra! Olha o que eu achei. Quer beber? Tem mais na geladeira. Fica à vontade. Você merece. Vai beber? Acho que é uma boa hora. Olha, hoje eu sobrevivi a um acidente aéreo, a uma caça em todo o distrito e um protótipo de robô assassino. Porra! É uma boa hora, sim. A gente não tem como sair de Dogtown e não tem sinal da Songbird. Não dá pra comemorar ainda. Você que sabe. Eu que não vou desperdiçar essa maravilha. Será que isso é um presente da Songbird? Seria uma maravilha, né? E voltando a Night City, continuam as especulações sobre o que aconteceu com a aeronave tripulada que foi derrubada.
Os representantes dos NEWA disseram que a presidente Rosalind Myers estava a bordo quando a catástrofe aconteceu. As autoridades da cidade ainda não se pronunciaram. No entanto, uma personalidade bem familiar resolveu fazer uma declaração. Kurt Hansen, autoproclamado líder de Dogtown, fez uma conferência de imprensa hoje para dar sua opinião sobre a situação. Armaram para mim, não tá na cara? Os novos Estados Unidos querem meu sangue há muito tempo. Tenho minhas falhas, mas tenho uma coisa que eu não sou. Terrorista. Tentativa de assassinato a presidente dos NEWA? Isso é um absurdo. O que aconteceu em Dogtown não é trivial. Peço a todos que considerem os verdadeiros motivos por trás desse espetáculo. Os novos Estados Unidos vão usar qualquer desculpa para atacar Dogtown. E não vão parar por aí. Claro que não. Quem vai se fuder agora é o povo de Night City. Merda! Pois tomem nota. Se foda. Tem outra... O troglodita é sagaz. Talvez até demais, sabia? É só balela. Ninguém vai acreditar. Ah, vão sim. O primeiro sinal vai ser os jornalistas falando dele. O inimigo público número um de Night City numa conferência de imprensa. É uma piada. Se alguém quiser guerra, uma tentativa de assassinato contra mim é um puta de um casus belli. É mais um motivo pra gente ficar escondido. Ainda tem muito mistério nessa história. A Songbird, Washington, Hansen... E a lista é grande. Pois é. Ouviu isso? São passos. Songbird. Talvez. Mas não dá pra saber. Nosso dia de sorte, Chum. Uma cobertura com vista pra metrópole. Com a luz funcionando? Ah, isso não tá certo. Mas tu reclama pra caralho, hein? Puta vacilão mesmo. Aqui é ótimo, cara. Pra ver as cargas aéreas do Hansen. Vê, a gente tem que eliminar eles. Porra, qual é, cara? Vamos checar primeiro. Porra, que sorte. Que se foda. Ei! Bora, vamos ver. Falta técnica, mas você dá conta do recado. Não me restou escolha. Não importa quem eles sejam. São dois problemas a menos pra gente lidar. Chato, mas necessário. Sim, tem razão. Temos que fazer alguma coisa com esses corpos. Eu vi um duto lá no corredor. Outro problema resolvido. Não sei você, mas já tô por aqui de problema hoje. O amanhã já vem aí, e eu preciso descansar. Aqui? E se aparecer mais gente? Aquele duto tá lá pra isso. Tá falando sério? Chega aí. Já passei do meu limite de Nada ainda da Song? Nem um pio. Ela nunca sumiu assim. É, no mínimo, preocupante. E aí? E se a Songbird não aparecer? A gente tem que esperar. É o que tem pra hoje. Mas, se ela não aparecer... Aí... Vamos ter que considerar a outra opção. Mas vamos esperar até o amanhecer. A gente precisa descansar. Surreal. Isso tudo aqui. Como assim? Já era pra eu estar em casa. Lendo um resumo da noite, com um copo d'água e dois soníferos me esperando na mesa de cabeceira. Tu não tá com cara de quem sente falta. Te vejo amanhã cedo, Vê.
Ela não tá aqui. Significa que ela não vem. Você viu os soldados do Hansen à caça? Devem ter achado ela. É uma possibilidade que me preocupa bastante. Tenho que achar ela. Nunca se deve deixar soldados nas linhas inimigas. Ainda existe essa baboseira no exército? Não sei o que rolou, mas a gente tem que ajudar ela. Escuta, eu sei que a noite foi calma e tal, mas você tem que sair de Dogtown. Como? Num porta-malas? O Hansen só tá esperando uma tentativa desesperada. Tá, tem que ter um jeito. Deixa eu pensar. Conheço vários canais, eu acho que dá pra falar com um pra... De jeito nenhum. Eles vão me entregar pra quem pagar mais. Parece que eu vou ter que achar ela, por conta própria. Não necessariamente. Conheço alguém que pode ajudar. Tô falando do Solomon Reed. Há 7 anos ele liderou nossa inteligência em Night City. Ele e a Somi eram uma equipe. Com o fim do conflito, ele foi encostado. Ele tá por aí, em algum lugar. O Reed é um homem de princípios. Ele nunca vai se vender. Se tem alguém que a gente pode confiar, é ele. Um agente na reserva? Sério? Me fala mais. Isso se não for um segredo de Estado, sei lá, né? É, sim. Daqueles de fundo falso de gaveta. Digamos que você quer proteger seu interesse no território de outro país. Quando a diplomacia falha, você recorre a outros meios. Tipo um golpe militar. É uma opção. O Solomon Reed é outra, mais certa. Esse Reed aí é tipo um ás na manga, né? Podia ter usado ele antes. Reativar um agente desligado não é tão simples. Só usar um apito de cachorro. Apito de quê? Não conta pra ele que eu chamei de apito. É um sinal que só o Reed vai entender quando ouvir. Hã? Tem um canal de comunicação secreto que só dá pra acessar do Capitão Caliente aqui perto. A FIA usava antes da guerra. O código de acesso era 0931. Eu não sei não, hein, Vera? Tá falando do telefone fixo analógico? Aquele acidente causou uma viagem no tempo, é? Para mandar informações confidenciais, é bom usar a tecnologia menos vulnerável a intercepções, velhas ou não. Aquele Caliente ainda deve estar ativo. O dono gosta de antiguidade? Ele gostava de dinheiro federal e talvez ainda esteja vivo. Lembra, 0931. Beleza, acho que dá. E eu prefiro discrição à destruição. Espero ter sido clara. Uhum. E o que a gente faz agora? O Reed vai precisar te investigar. Mostra isso pra ele. Significa que você trabalha pra nós. O quê? Vai abrir um arquivo pra você no sistema da FIA. Peraí. Tá me dizendo que eu virei agente especial? Isso aí. Fazer o juramento faz parecer mais real? Linha de comunicação secreta, emblema presidencial. E agora? Um grito anúncio com uma mensagem cifrada? O emblema é para sua segurança. Se o Reed não tiver certeza de que eu te mandei, ele vai te passar fogo sem pensar. Tô de boa. Vamos pular as formalidades. Tem algum problema? É muito compromisso, sacou? Eu não posso jurar uma coisa pela qual eu não acredito. A escolha é sua, mas entendo, foi bem repentino. E boa sorte, Vê. Não deixa esses idiotas te pegarem. Aí. Fez a coisa certa não fazendo esse juramento fascistinha. É mesmo? Existem causas que valem a pena arriscar a vida. Mas essa aí, nem fudendo. Por que você acha isso? Porque depois que o serviço acabar, vão enfiar a mão no seu rabo e você vai ser um fantoche de carne.
Você sabe que eu fui soldado dos corpos, né? Eu usava aquele uniformezinho de merda. Os caras toda hora vinham com um juramento. Repita comigo, que saco era aquilo. Na boa, eu nem lembro o que, que eu jurei solenemente. Vai mesmo ficar falando disso? Eu tenho que admitir, Vê. Tu é mais sábio do que eu era na minha época. Temos papa de Dogtown? Vai que o vice bateu com o Space Force 2. Curioso do jeito que eu tô, a gente tem que tomar uma decisão. Nós, fiquem atentos. Se verem alguma coisa suspeita, denunciem. Sua ligação com essa área. É aqui que fica o coração dos negócios de Pacífica, onde acontecem os lances mais sérios. Então, a gente vai finalmente se ver? Não posso confirmar nem negar. Em vez de responder, posso oferecer um serviço. Espero que você aceite. Uma última coisa. Não sei como você passou pela fronteira de Dogtown, mas não acho que tenha sido pelo portão principal. Enfim, irrelevante. Consegui uma permissão para sua conveniência. Seu nome e imagem estão registrados no sistema e você poderá passar pela fronteira sem problemas. Nos falamos em breve. Ó, um caco piratão! Tem de corpo, tem de frila! Caco piratão! Tem de corpo, tem de frila!
apoio. Dá pra ver que o Capitão Caliente não... Vou com um lugar. É, tá com cara de esconderijo. Só antiguidade. Tudo sucata. Será que ainda funciona? Aí. Aproveita e pede um cheeseburger duplo pra mim. Tem alguém aí? Alô? Essa velharia não deve nem funcionar. Ou você errou o número. Porra, e o que a gente faz agora? Quem é? Me chama de V. De dia, entendeu? Esse nosso amigo misterioso não é de falar muito, não, né? Deve preferir mensagem de texto. Eu acho bem melhor. Corta o caralho! Compra dos pequenos produtores com o Ronald. Rony Z. Corta o caralho! Atenção, se infiltraram em local. Temos espiões e agentes dos Novos Estados Unidos entre nós. Fiquem atentos. Se virem alguma coisa suspeita, temos. Achei que o Tchum tinha falado de dia. A única coisa que a gente vai achar aqui é bala perdida, vê?
nos melhores lugares da praça. Esse jogo vai ficar na memória. Johnny Silverhand, fã de basquete? Essa é nova. Tu me entendeu, né? Tem outro jogo começando. É o quê? E nele a bola vai ser a nossa cabeça. Até demais. Meu namorado adorou. Ele sempre disse que queria. A gente pensou juntinho. Tem treta rolando. Tem uma tempestade de merda das grandes. Isso sim. Tu tá jogando contra os veteranos. Sendo que tu ainda é um novato. Esses sociopatas são treinados. Fingem ser seus amigos, mas não são, é porra nenhuma. Então vai lá brincar. Só não vai cair na deles, hein? Pode falar de uma vez. Tu não confia na Myers. Eu conheço esse tipo de gente. Políticos? Pior, forças armadas. Falar não pra uma piranha de alto escalão é que nem botar a boca no cano da arma dela. E dá merda se você tentar fugir, hein? Isso de um desertor, hein? O intrépido Johnny Silverhand, flagelo das megacorps. Ai, lá vem. Exterminador da hipocrisia, chutado do exército. Dá uma medalha pra esse cara. O babaca que se alistou foi o Robert John Linder. Conseguiu uma grana fácil, promessa de fama e glória. Aquele Linder morreu. Quando eu saí da linha de frente, eu já era outro moleque. Bem, Johnny... Não quis. Relaxa. Isso foi há muito tempo. Aprendi uma coisa. Coberto de lama e sangue. O que foi? Já ouviu falar do burro e da cenoura? Ah, deixa eu explicar. Os babacas ganham um fuzil, uma farda e um monte de promessas. Chega uma hora que a munição acaba, o Kevlar vira papelão e as promessas ficam onde? Elas vão pro caralho, eu imagino. Exatamente. E é aí que eles recorrem ao que chamam de valores. Você lá se protegendo de chumbo, tomando banho de pólvora e os capitães vomitando baboseira sobre lealdade e dever. Quando aquela tal cenourinha acaba, eles partem pro lance dos valores. Aí, meu amigo, foge. Acho que tu tá esquecendo de uma coisa. Eu nunca fiz o juramento. Mandou bem ver. Já é uma merda trabalhar pra eles. Relaxa, que eu vou ficar com o pé atrás, beleza? Olha que eu vou cobrar, hein? Não se vire. Fique de olho na quadra. Suas mãos. O que está segurando? Tático. Não, não, não. Melhores lugares da praça. Esse jogo vai ficar na memória. Isso de um desertor, hein? O intrépido... Ah. O ester... Aquele... Ela... A... Que foi? Já ouviu falar do burro e da cenoura? Ah, deixa eu explicar. Os babacas ganham um fuzil, uma farda e um monte de promessas. Chega uma hora que a munição acaba, o Kevlar vira papelão e as promessas ficam onde? Elas vão pro caralho, eu imagino. Exatamente. E é aí que eles recorrem ao que chamam de valores.
Você lá se protegendo de chumbo, tomando banho de pólvora, e os capitães vomitando baboseira sobre lealdade e dever. Quando aquela tal cenourinha acaba, eles partem pro lance dos valores. Aí, meu amigo, foge. Acho que tu tá esquecendo de uma coisa. Eu nunca fiz o juramento. Mandou bem ver. Já é uma merda trabalhar pra eles. Relaxa, que eu vou ficar com o pé atrás, beleza? Olha que eu vou cobrar, hein? Não se vire. Fique de olho na quadra. Suas mãos. O que está segurando? Tá. Quero saber com quem eu tô falando. Não vou cair nessa, tio. Você sabe quem eu sou. Não, não, não. Não faz isso. Tô falando sério. Então. Johnny, quem tá respirando no meu cangote? Eu vou lá saber, porra. Eu vejo a mesma coisa que você vê. Tá escondendo alguma coisa. Me mostra. Tô com esse emblema. Significa alguma coisa pra Sim. você? Mas preciso ter certeza. Esse cara não dá moleza, hein? Quem te mandou? Não te conheço e não trabalho pra você. Então pega esse interrogatório e enfia no meio do teu cu. Interrogatório? A gente só tá conversando. Fica de boa, vê. Vou perguntar de novo. Quem te mandou? Rosalind. Não conheço nenhuma Rosalind. Nem você. Pô, ele é espião profissa, vê. Ela está segura? Eu te vi... Difícil dizer. Se a gente enrolar aqui... É isso aí. Dribla ele. Alguém te seguiu? Você se deu ao trabalho de conferir? Tu acha que eu sou idiota? Um amador? Você me enganou legal. Mas beleza, é o que tem pra hoje. Totom Magnal Preto, na rua, em 3 minutos, no banco da frente. É isso? Acabou o interrogatório? Já, pô. Eu tava começando a me divertir. Reed. Filho da puta, é rápido, hein? Eu acho que a gente se deu bem. Sim. E ele deve ter chocolate naquela caminhonete. Vamos lá ver? Ei, viu o maluco que tava conversando comigo agorinha? Quem, o grandão? Aquele com cara de assustar a criancinha? Sei. Oh, cala a boca ou vaza daqui. Onde você tava quando rolou o acidente? O Totem Preto. Antes de irmos, peço desculpas pelas precauções. Eu não gosto de correr riscos. Às vezes é mais fácil colar um Malorian na costela de um Chum, mesmo quando ele está do seu lado. Não é pessoal, sem ressentimentos, viu? De boa, sem ressentimento. Tá tudo certo, tu queria ter certeza, eu faria o mesmo. É mesmo? Você não é do ramo, Vê. Do nosso ramo. Sou sim. Desde ontem, na real. Eu estava prestes a dizer que a primeira vez é sempre mais difícil. Mas eu não vou mentir. Procurei suas informações nos dados da FIA. Perfil interessante. Nômade. Do clã Bakker. Mas deu no pé. Agora é mercenário autônomo. E o mais interessante, a gente da FIA recebeu a nomeação ontem à noite. Só uma coisa que eu não entendo. Por que você se envolveu nesse imbróglio?
A Songbird me contratou. Conhece? Song. Algum problema? A gente já trabalhou junto. Achei que nunca mais ouviria falar dela, mas... A guria é um ímã de encrenca. Tá, já tá mais do que na hora da gente visitar nossa amiga em apuros. O endereço, por favor. Só pra avisar, não sei se você vai gostar disso. Fala logo. O prédio abandonado na rua Crass, 8º andar. Eu não gosto nada disso. Você deixou ela sozinha em Dogtown? Era pra eu sair passeando com ela por aí? Faz sentido. Olha, o lugar parecia bem seguro pra mim. Seguro? Um prédio largado em Dogtown? Não parece nada seguro. Calma. Eu tenho que atender essa ligação. Tá ligando na minha folga por quê? Até onde eu sei, você é o gerente. Olha, pergunta pro Bob, ele tá me devendo uma. É complicado. Você vai ter que se virar sem mim. Era o meu chefe. Eu trabalho como segurança numa boate. Agente especial da FIA trabalhando de segurança numa boate. Tem muito ex-policial e comandante. Eu conheço alguns. É um povo casca grossa e difícil. Depois de umas cervejas, tudo fica bem. Não era assim que eu esperava passar o meu dia de folga. Salvando a presidente. É quase uma ND repleta de ação, né, não? Ah, tá bom, eu acho. A Myers ainda fuma? Cagueta leva marreta, meu tio. Então isso é um sim. Nada bom. Quando as coisas saem do controle, ela começa a fumar. Mais do que na hora de ajudá-la. Sinceramente, isso não passa muita confiança. Ela sabe se cuidar sozinha, sabia? Tivemos uns convidados indesejados ontem à noite. Desovamos pelo duto do prédio. Às vezes é a única saída. Se alguém estivesse tentando extrair ela à força... Esse andar inteiro estaria em ruínas. Ela resistiria. Abre logo! Sou eu! É assim que me cumprimenta? Ah. Desculpe. Rosalind, tá tudo bem? Eu tô bem. É um prazer te rever também. Você lembrou do meu número, né? Esse número eu não esqueço. Me diz então, Rosalind. Era pra ninguém nunca usar aquela linha, né? Eu vim parar em Night City com uma recompensa pela minha cabeça. Pareceu ser a hora certa de entrar em contato, bater um papo, reviver uma amizade antiga. Eu até diria pra gente sentar e tomar um café, mas o tempo é curto.
Preciso garantir que você chegue em Washington. Não, Reed. A gente precisa conversar antes. Nós três. Aqui. A presidente, um mercenário e um agente especial entram no Salão Oval. A pergunta é, onde é que eu entro nessa piada? Você viu as notícias? Aham. As maracutaias do Hansen sempre impressionam. Ele não está agindo por conta própria. Alguém da nossa casa está ajudando ele. Faz alguma ideia de quem está ajudando o Hansen? A Rosalind tem mais inimigos do que imagina. Esse lance é bem complicado, Reed. Eu não estava sozinha naquele voo. A Song estava a bordo, né? Onde ela está agora? O V foi a última pessoa que falou com ela. Depois do acidente, a Songbird sumiu. Ela disse que ia encontrar a gente aqui, mas não deu sinal de vida. O que você acha que houve? Não fazemos ideia. No momento, ela está desaparecida. Reed, não preciso lembrar o que isso significa para a segurança nacional dos Neua, né? Ela é o seu prodígio, Reed. Você ensinou todos os truques que ela sabe. Até recrutou ela. Ela e o V têm uma ligação peculiar. É uma pista. A única que a gente tem agora. Vocês dois têm que achar ela, juntos. Eu já morri pela causa uma vez. Não bastou? Como assim morreu pela causa? O que a Myers contou sobre mim? Que você liderava a inteligência aqui e que entrou em hibernação no fim da guerra. Então ela omitiu a parte que Arasaka tentou me matar? E que eu acabei na UTI com 3 buracos de bala? E que eu tive que esperar 6 meses pra cagar sozinho? Talvez ela tenha esquecido. Bom, agora você sabe. Cada segundo perdido aqui só reduz a chance de encontrar a Songbird viva. Sério mesmo. Eu mal te conheço, mas tu não tem cara de ser um tchum que deixaria uma agente pra morrer. Ela não vai sobreviver sem ajuda. Mal me conhece, mas já está me entendendo. Não deixaria mesmo. Eu tô aqui e vou ajudar. Mas só por causa da Song e do meu país. Pode me chamar de ingênuo. Quanto a você, V. Você disse no carro que a Songbird te contratou, correto? Não sei quanto ela está te pagando, mas é agora que você se pergunta. Será que vale a pena? A Songbird é minha única chance de sobreviver. O relic da Arasaka está na minha cabeça, acabando aos poucos com o meu cérebro. Parece que estamos todos na mesma página, V. Podemos nos ajudar ou tentar. Também acho, Reed. Concordo. Se a gente quiser achar a Song, teremos que procurar melhor. Tô falando de reconhecimento, vasculhar todos os cantos. Precisamos de contatos, uns passarinhos sem medo de piar, gente que queira ganhar por informações. Tem que ganhar a confiança deles. Relaxa. Quando eu quero, persuasão é comigo mesmo. Eu sei. Mas não vai causar o caos, por enquanto. Preciso garantir que Rosalind chegue em Washington em segurança. Eu te ligo depois. Obrigada. Por tudo. Se cuida. E não vai cair na mão desses otários, hein? Digo mesmo. Vê. Espero nos vermos em circunstâncias mais favoráveis. Beleza, tenho que fazer umas ligações.
base. Inimigos se infiltraram em Donatown. Temos espiões e agentes dos novos Estados Unidos entre nós. Thank you.